vida dos seus. Nós estamos como família hoje agradecendo a Deus. Em primeiro lugar, porque Ele nos permitiu, nos possibilitou sermos alcançados pela sua graça e pela manifestação do seu poder, nos restaurando a saúde. Certo está que esta doença deixa algumas coisas a mais do que aquilo que a gente pode perceber. Ainda estamos bem debilitados, bem fracos, mas graças a Deus nós já estamos no processo agora de restauração da força, né? A enfermidade ela já foi vencida para a glória, pela glória do nosso Deus e para a glória dele. E eu quero dizer aos irmãos da nossa gratidão como família. Nós estamos aqui para agradecermos o cuidado dos irmãos. O cuidado que se manifestou através das orações, o cuidado que se manifestou através de palavras, o cuidado que se manifestou através de doações, de ofertas, de comida, de tantas coisas que eu não saberia enumerar. Tantas foram as demonstrações de cuidado e de socorro, de auxílio, de ajuda. Então a nossa palavra como família é de gratidão a Deus pela vida da igreja. Eu quero deixar para os irmãos a nossa gratidão por tudo que tem sido feito, não só que foi feito, mas que tem sido feito. E nós somos gratos a Deus pela amizade, pelo cuidado, pela forma que o Senhor tem nos conduzido nesse período. Quero agradecer a Deus pelos nossos ministros que têm levado adiante aquilo que é a Igreja de Jesus, os cultos, as reuniões, o pastor Estevão, que tem estado aqui à frente do púlpito, e aqueles que têm participado, como o pastor Cláudio, nosso ministro de música, o José, e também os irmãos da administração, como o Caio e a Ivete, e tem feito com que a igreja esteja continuando. E quero apresentar também a minha gratidão ao nosso primeiro vice-moderador, irmão Sidney, que tem assumido aquilo que é o papel de conduzir as questões administrativas e não nos deixar falhar ou faltar em nada. E como igreja de Jesus, eu quero dizer aos irmãos que sinto-me extremamente abençoado pela forma como Deus tem nos conduzido nesse tempo. Então eu quero aqui apresentar a minha gratidão a Deus por todas as coisas. Quero dizer que Deus tem cuidado de nós. Nós temos inúmeros testemunhos. Eu sempre tive o sonho de ver esta igreja orando incessantemente. E hoje eu vejo diariamente inúmeros grupos que se reúnem durante a madrugada, durante o dia, orando e intercedendo a Deus. Por isso, eu posso mais uma vez repetir aquele texto que eu considero predileto, que diz que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Mais uma vez, no meio de todo o caos, no meio de toda a dor, no meio de todo o sofrimento, a graça do Senhor se manifestou de forma tão especial e tem nos conduzido de forma triunfante no meio de tudo isso. Então eu quero louvar a Deus por todas estas coisas.